Boa tarde, meu povo. Tudo bem, gente? Espero que vocês estejam bem. Estamos hoje aqui para mais um vídeo para o nosso canal. Gente, hoje eu só pude estar com vocês à tarde, porque as terças-feiras e quintas-feiras é muito corrido, porque eu tenho que levar a Laricinha no judô, depois chegar em casa bem em cima da hora de ir para a escola e é aquele corre-corre. Mas no final dá tudo certo, né, gente? O importante é estarmos juntos e aqui estou. Pessoal, hoje o dia na minha cidade começou a chover de madrugada, muita chuva de madrugada, mas não é aquela chuva que nos causa medo, não, pânico, não, tá, gente? Então, chuva normal, não muito intensa, vamos dizer assim. Pense numa chuva gostosa para se dormir, foi ontem à noite e madrugada dentro. E amanheceu também chovendo, amanheceu um dia com bastante chuva e eu gostei muito porque o clima ficou, nossa, maravilhoso. Frio não, tá, gente? Porque é muito difícil a gente sentir frio aqui. Mas eu sei que nos interiores está bem frio, o pessoal tem se queixado. Se queixado não, né? O pessoal nordestino não se queixa de frio, mas tem dito que está tendo umas noites e uns dias bem frios. Aqui está o clima agradável, vamos falar desta forma. Então, gente, vamos para o nosso trabalho de hoje, mas antes eu quero fazer um lembrete a vocês que hoje nós temos live às 19h30 lá no nosso canal novo. E eu quero também falar para vocês que hoje não percam a nossa live, que vai ser uma live especial, porque eu tenho grandes novidades para vocês. Tenho certeza que vocês vão adorar as novidades que trarei hoje na nossa live às 19 horas lá no nosso novo canal, ok? Eu aguardo todos vocês. Mas vamos para o trabalho de hoje, gente. Pessoal, eu vou falar hoje, aliás, eu vou até. Antes de começar mesmo, na realidade, eu vou falar um pouco dos pedidos que meus inscritos me pediram, alguns, né? Algumas, porque até onde eu vi, só mulheres me pediram para falar sobre aquela criatura que eu falei ontem, desprezível. Vocês lembram aquele vídeo resposta que eu dei ontem? Pois é. Eu queria muito que os meus inscritos queridos, minhas inscritas me perdoassem. Mas eu não pretendo mais falar sobre aquele ser, não. Sinceramente, eu não tenho interesse nenhum em falar sobre aquela criatura. Se ela veio em live detonar com as resenhas, achando isso, que ia viralizar aqui, que em todos os reais resenhas ia falar dela, deu um tiro no pé, viu, querida? Porque eu mesmo, eu vou falar por mim, né, gente? Não posso falar pelas minhas colegas. Mas depender de mim, você estará no rol dos esquecidos. Jamais que eu vou fazer resenha a seu respeito. Primeiro, você não merece, você não tem nada que acrescente na vida de alguém, muito pelo contrário. O seu canal não tá com nada, entendeu? É um canal insignificante. Aqueles inscritos que você tem e nada é a mesma coisa, dali você não passa. Aí junta com a inveja das irmãs que cresceram e ela não cresceu, e pelo andar da carruagem não vai crescer, né? Aí fica a pergunta: por que será? Eu sei a resposta, mas deixa ver, vamos que vamos. Então, gente, me perdoe a quem me pediu para falar mais sobre essa pessoa, eu não tenho interesse nenhum, não me atrai em nada, nem o canal e nem a pessoa, tá? O que eu tinha que falar, o recado que eu tinha que mandar para esta criatura desprezível, eu já mandei ontem, eu já falei ontem. E ali para mim o assunto morreu, tá? Porque aquele canal dela para mim não tem significância nenhuma. Nenhuma, entendeu? Desprezível ela e o canal dela não fica atrás. Quem quiser continuar gostando e acompanhando, é um direito que cada um tem. Agora eu jamais voltarei a falar desta criatura. Não posso falar pelas outras colegas, né? Então, gente, me perdoe. Então, eu estou dando resposta aos meus inscritos que pediram, né, que eu falasse novamente sobre a pessoa, me mandando assuntos, né, conteúdos que ela estava fazendo. Ela está fazendo de um tudo, gente, para crescer, para chamar atenção, entendeu? Para que as resenhistas cheguem, plá! E aí ela. O pessoal tenha curiosidade e vá lá conhecer o canal dela e assim ela vai crescendo. Mas se depender de mim, mais não vai mesmo. Tô fora, entendeu?
Então, por isso que eu estou aqui dando essa satisfação às minhas inscritas que me pediram. Vocês me perdoem, mas desta vez eu não vou poder atender o pedido de vocês. Vocês sabem que eu me esforço de todas as formas para atender o pedido de vocês, porque o pedido de vocês para mim é uma ordem. Mas esse pedido eu vou ficar devendo a vocês, porque realmente não vale a pena, não vai acrescentar em nada nas nossas vidas, muito pelo contrário. E esta pessoa não merece nem ser lembrada, quanto mais resenhada. Tá certo, gente? Espero que vocês me entendam, me compreendam e me perdoem, tá bom? E eu vou falar hoje de quem também? Eu vou falar da Mara Caprio. Agora, dessa eu falo. Entende? O maior prazer. Vou falar da Mara Caprio, de uma live, né? Vou reagir a uma live que eu assisti da Mara Caprio, que, nossa, fiquei bem, bem triste em ver o desapontamento da Mara, sabe? Era visível. Por mais que ela tentasse, né? Ah, não, não tem nada a ver, eu não quero me meter, eu quero viver a minha vida, eu quero paz, quero sossego, quero cuidar da minha saúde. Era assim que ela falava na live, e ela tá muito certa. Eu quero cuidar da minha saúde e da minha família, ao qual ela faz muito bem, porque perder tempo com quem não merece, com quem não vale a pena, nossa, não dá, gente, não vale a pena mesmo. A gente tem que perder tempo com coisas boas, com pessoas boas, entendeu? Mara, minha querida, você me perdoe, tá? Pelo que eu vou falar aqui. Mas é de coração que eu vou falar, e eu sou resenhista, como você sabe, sempre tive muito respeito por você, muita admiração. E não é agora que eu vou faltar com o respeito a você e com a admiração que eu tenho por você. Mas aqui para nós, Mara, me perdoe que eu vou falar. Mas você, de família biológica, você está bem servida, para não dizer o contrário, viu? Você está bem arrumada. Gente do céu, que família é essa? Uma irmã que você acha, né? Que você tinha uma consideração, que você achava que era uma irmã maravilhosa, que era aquela irmã, não é? Onde você podia contar com ela em todas as horas, quando você adoeceu. Mas agora você viu que não é bem assim, né, minha querida? Que a sua irmã é. Ela é, sabe o quê? Ela é daquele tipo de pessoa. E quem chegar com mais leva, é. Ela se vende por qualquer moeda, por qualquer trocado. É, me perdoe, mas esta é a minha opinião, viu? Eu não posso pensar e nem dizer outra coisa pelo que eu estou vendo. Porque o quanto você defendeu esta pessoa quando recebi ataque da mulher do mel, que não foram poucos, não é? Acusações para lá, acusações para cá. Aí muita gente pode dizer: ah, mas que bom que elas agora estão bem. Sim, gente, maravilhoso. Se fosse uma coisa de verdade, se fosse uma coisa de coração, que tivessem se perdoado de verdade, mas não foi isso que aconteceu. O que aconteceu foi que esta criatura foi comprada. Ela se vende por qualquer trocado, entendeu? Aí, gente, não vale a pena, né? Porque você perdoar uma irmã e a irmã lhe perdoar, nossa, é tudo de bom. É tudo que a gente espera da vida, né? Quando a gente tem uma treta na família, que é muito triste, e a família da nossa querida Mara, infelizmente, é cheia de problemas, né? De desavenças. Então, se todos se perdoassem, seria muito bom. Mas perdão não quer dizer se vender por qualquer trocado, né, gente? É diferente. Então, esta pessoa que está se vendendo por algumas moedas, por alguns trocados, não está nada daquilo falando, defendendo a irmã, nada daquilo é sincero. Só está falando porque está recebendo pix, não é? Da irmã. Se não fosse assim, ela estaria atacando a irmã, como sempre atacou lá atrás, em todos esses anos, não é? A primeira vez que eu vejo a defesa dela com a irmã foi agora, mas a gente já sabe o porquê, né? Porque ela se vendeu em troca de alguns trocadinhos. É que para mim é trocados. Porque ninguém compra a minha dignidade e o meu respeito com nenhum valor, por maior que ele seja. Porque eu tenho caráter e dignidade. Diferentemente desta criatura que se vende, é aquilo que eu falei, chegou com algum trocado. Quem chegar com um dinheirinho leva, né? É assim que funciona a pessoa. Então, Mara, eu só lamento por você, minha querida. Lamento mesmo, porque cansei de ver N vezes você defendendo esta sua irmã, né? E também ela defendendo você. Acredito que quando acontecia isso, era porque você a ajudava de alguma forma. Deu a entender,
Não é que você parou de ajudar financeiramente por algum motivo que a gente não sabe. E aí a outra entrou porque conhece já a irmã, sabe que a irmã se vende. Aí disse, já que a outra não tá comprando, quem vai comprar sou eu. Sabe aquela coisa, como se fosse um leilão? Quem dá mais? Aí a outra irmã foi e entrou em ação. E começou a comprar a outra. E aí a outra, como se vende, né? É vendável. Ela começou a defender a irmã. Então eu percebi, Mara, na sua live, o quanto você estava decepcionado. Seu aspecto era visível a sua decepção. Mas eu vou lhe dizer uma coisa, minha querida Mara. Eu vou dizer uma coisa a você. Se esse perdão, se essa trégua, vamos dizer assim, que as duas se deram, fosse verdadeira, eu não estaria aqui falando isso, não. Eu estaria aqui, sabe o quê? Dando os parabéns, parabéns para as duas. Porque irmãs têm que se gostar, têm que se amar, têm que se defender. Brigas toda a família tem, problemas toda a família tem, desentendimento toda a família tem. Isso é normal, não tem nenhuma família perfeita. Sempre falei isso aqui. Tá? Agora, é triste você saber que tem uma pessoa na sua família, uma irmã, né? Que se vende por qualquer tostão. Que tudo que ela falava a seu respeito não era verdadeiro. Porque quando é verdadeiro, a pessoa não se vende, né? Então eu sei o quanto você está decepcionado. Você falou até na sua live que a sua irmã nunca fez nada contra você. Nem podia, né, minha querida? Você sempre a ajudou. Quando a outra metia os ferros nela, vamos dizer assim, você estava lá, pronta para defendê-la. Mas, e também ajudava financeiramente, que eu sei disso. Até na reforma da casa, portões, muros, tudo você deu à sua irmã e outras coisas mais que a gente não sabe. Mas como você deve, né? Não sei se você parou, mas acredito que sim. Se você parou de ajudá-la, então a outra foi, né, conhecendo a irmã que tem, disse, não, agora eu vou entrar em ação porque como ela se vende, eu vou comprar o passe dela. E foi assim que aconteceu. Esta é a minha opinião, tá, gente? Vocês me perdoem se vocês não pensam como eu, mas esta é a minha opinião. Eu estou no meu canal e eu tenho o direito de dar a minha opinião, tá? Mas eu respeito a opinião de vocês aí. Que por um acaso seja contrária às minhas, mas é isso que eu penso. Que a pessoa se vende sim, tá bom? Não é nada de coração aqueles elogios todos. É só porque está sendo comprada. Esta é a minha opinião sincera. E aí, Mara, eu só lamento por você, mas eu vou te dar um conselho. Mara, esquece certos tipos de familiares que você tem biológicos. Aliás, eu acho que toda a sua família, porque esta era a única que você ainda achava que valeria a pena você ter convívio, mas você já viu que também não vale. Então, minha querida Mara, cuide mesmo, como você falou na sua live, da sua saúde. Que saúde é a coisa, o bem maior que nós temos. Não tem bem maior na vida do que a nossa saúde. Entendeu? E família, você foque na sua saúde. E família, você foque no seu marido e nos seus filhos, que são a família que você construiu depois que você casou, que Deus lhe deu e que são maravilhosos, que só lhe trazem alegria e que você sabe que lhe amam verdadeiramente. Esse sim você pode confiar, tá? E se entregar de corpo e alma, seu marido e seus filhos. E esqueça sua família biológica, porque, mais uma vez, está mais do que provado que a sua família biológica não vale a pena você ter convívio, tá? Ao contrário, se eu tivesse em seu lugar e tivesse uma família desta qualidade, deste naipe, eu passaria bem longe, tá? Porque o que não nos acrescenta, a gente deve, ó, deletar das nossas vidas, tá? Faça isso que você não está perdendo nada, porque está provado. Não sou eu que estou criando aqui da minha mente, não, né? Está provado que não vale a pena você estar do lado de pessoas desse tipo, que se vendem por qualquer trocado. Me perdoe, Mara, mas eu assisti a sua live e vi, né, percebi, é visível, só não enxerga quem não quer. A sua, por mais que você queira até defender, é um direito que você tem, ou você na sua live, por mais que você quisesse colocar panos quentes, não é, desculpar de alguma forma, mas não dá mesmo. Só para quem quiser, né?
Era visível a sua decepção, o seu desapontamento com esta criatura que se vendeu por alguns trocados. É triste, mas foi o que aconteceu. Então, Mara, foca na tua saúde, você está certíssima que foi o que você falou que ia fazer no seu canal, que é o que lhe dá o seu sustento e que você é muito querida aqui na plataforma e causa muita inveja, inclusive na sua própria família. Não acredite na família que você tem, que querem seu bem, porque não querem estar provado, né? Até porque você está vendo, né? Não sou eu que estou dizendo. Então é isso, minha querida Mara. É triste, né, a gente ter que ver certas coisas, mas não ligue para isso, levante a cabeça, sacuda a poeira e siga em frente, viva a sua vida, que você tem uma família linda, maravilhosa, tá? Porque essas pessoas que vivem muito com o nome de Deus na boca, é tudo evangélico, falsos evangélicos, vamos dizer assim, que eu não vou dizer um certo tipo de evangélico que eu falava aqui, porque eu tenho muitos inscritos que são deste país, que é muito querido, e eu falando só por um sentido figurativo, nada mais que isso, que eu não tenho nada contra o país que eu falei que esta pessoa era essa, a crente, é só uma forma de falar, mas aí eu estarei, se eu falar novamente, eu estarei magoando pessoas muito queridas que se sentiram magoadas no último vídeo que eu fiz, né? Então, eu vou chamar de falsa crente, é o que eu acho que esta criatura é, vive com o nome de Deus na boca para se esconder atrás de religião, tá? Mas no fundo, no fundo, não tem nada de religiosidade nela e nem na vida dela. Simplesmente quem chegar com mais dinheiro leva. É assim que funciona. Então é isso, Mara, me perdoe. Mas eu tinha que falar, né? Reagir à sua live, assistir, tá? E foi isso a conclusão que eu cheguei, tá bom? Deus abençoe você. E que você realmente foque na sua saúde, no seu canal e na sua família que Deus lhe deu, que você construiu. E essa sim lhe ama e essa sim vale a pena você fazer qualquer tipo de sacrifício por ela. Porque esta família que Deus lhe deu é a que você deve realmente valorizar. E a outra, que infelizmente, né, foi a que você nasceu, você deleta da sua vida porque não lhe acrescenta em nada. Tá bom? Então é isso, gente. Deixa aí a opinião de vocês, o que é que vocês acham? Se vocês não concordarem comigo, não tem problema nenhum, eu respeito, desde que os comentários não sejam desrespeitosos e nem agressivos, tá? Porque se forem, serão bloqueados com sucesso, como vocês sempre sabem que eu faço. Então, gente, um grande beijo e até a nossa live com novidades maravilhosas que eu tenho para vocês às 19h30. Eu espero vocês lá. Às 19h30, não, às 19 horas. Quinta-feira é que é a nossa live oficial no canal de resenha, este aqui, às 15h30, ok? Um grande beijo e até a nossa live. Tchau!